Olá, tudo bem, alunos? Vamos então começar mais uma videoaula, ok? Essa videoaula de hoje é uma videoaula bem tranquila, onde nós iremos falar sobre linguagem verbal e linguagem não verbal, tá bom? Nós vamos ver também sobre linguagem mista, tá? Eu não coloquei no texto, mas também nós vamos estar dando uma passadinha pela linguagem mista. Essa linguagem, esse tipo de linguagem, gente, ela é muito importante. Essa matéria é muito importante. Inclusive, ela tem feito parte também dos Enems aí, né? Das provas dos Enems. Eu sei que é uma matéria realmente muito importante. Então, vamos lá. Linguagem verbal. Vamos começar com essa. Conceito: o que é linguagem verbal? Ela é expressa por meio de palavras escritas ou palavras faladas. Observa aqui comigo, quando eu falo linguagem verbal, vem na sua mente o quê? Verbo, não é isso? E verbo não é uma palavra? Então, para que você não se esqueça, tá bom? A linguagem verbal são aquelas linguagens, é aquela linguagem que vai utilizar de palavras, ok? Quando se fala com alguém, lê um livro ou uma revista, é utilizada a palavra como um código. Então, quando você faz uma leitura de um jornal, de uma revista, de um livro, ou mesmo quando você fala com alguém, você utiliza esse código que são as palavras, ok? Então, isso é a linguagem verbal, isso faz parte da linguagem verbal. Certamente essa é a linguagem mais comum no dia a dia. Quando alguém escreve uma mensagem em rede social, né, uma mensagem, por exemplo, ela está utilizando a linguagem verbal, ou seja, transmitindo informações por meio, né, através de quê? Das palavras. Ok? Então vamos agora para um exemplo, ou para exemplos. Esse tipo de linguagem manifesta-se em nossa fala, nos textos que escrevemos, naqueles que lemos, nos veículos de comunicação, onde nós lemos por aí, né? Bem como em propagandas, obras literárias e científicas e em tantas outras situações, tá bom? Então a linguagem verbal ela é bem comum mesmo, né? Você pode encontrar em vários locais, né? Presta atenção então nesse outro exemplo aqui. Esse exemplo é um pedaço, uma estrofe que eu tirei dessa poesia que chama Autopsicografia. O poeta é um fingidor, finge tão completamente que chega a fingir que é dor, a dor que deveras sente, tá vendo? Então aqui, gente, nós tivemos um texto. E esse texto, então, foi transmitido por meio de palavras. Então, se ele foi transmitido por meio de palavras, então nós utilizamos aqui a linguagem verbal, ok? Próximo slide, então, nós iremos ver sobre a linguagem não verbal, né? Nós tínhamos visto ali sobre a linguagem verbal, agora nós vamos ver sobre a linguagem não verbal. Se a linguagem verbal é aquela linguagem, né, que você utiliza palavras, a linguagem não verbal você não vai utilizar palavras, tá bom? Então, peraí, professora, se eu não vou utilizar palavras, o que eu vou utilizar? Então, olha lá. Utiliza signos visuais, como por exemplo, o quê? Gestos, a postura da pessoa, ilustrações, que são desenhos, placas, músicas. Tudo isso que estabelece a comunicação, ou seja, que transmite uma mensagem, mas que não se utiliza de palavras, então isso vai se tornar a linguagem não verbal. Olha essa professora aqui, ela está falando, né? Eu tirei aqui o áudio dela. Então, ela utilizou tanto de uma coisa quanto de outra. Ela está falando, só que nós não estamos ouvindo o que ela está falando, mas ela está utilizando de gestos. Então, esses gestos aqui é a parte de uma linguagem não verbal, ok? Ela basicamente vai lidar com imagens. Nesse caso, o código a ser utilizado é através da simbologia.
A linguagem não verbal é construída por gestos, pelo tom de voz, às vezes quando a pessoa fala né? Ela não precisa necessariamente falar uma palavra, porque se ela falar uma palavra, aí não é mais a linguagem não verbal, é a linguagem verbal. Entre outras coisas. Portanto, é possível notar que a ausência de palavras, né? Ou seja, quando não se tem palavras, não significa que é a ausência de texto. Então, tem como, sim, você transmitir uma mensagem sem utilizar das palavras, ok? Através da linguagem não verbal. Essa linguagem é tão importante que, mesmo que estejamos comunicando-nos com alguém que não compartilha conosco do mesmo código, né? Ou seja, às vezes nós estamos nos comunicando com uma pessoa que não fala a mesma língua que a gente. Por exemplo, às vezes eu estou falando a língua portuguesa e a pessoa com quem eu estou falando só fala inglês. E aí a gente consegue se comunicar? Consegue! Nós conseguimos nos comunicar por meio da linguagem não verbal, né? Então, olha só, conseguimos muitas vezes efetivar a comunicação por meio de mímicas, né? Às vezes você pode fazer ali mímicas para a pessoa te entender, né? Da forma como postamos, né? Postamos o nosso corpo, como nós ficamos com o nosso corpo, ou até mesmo utilizando de um simples sorriso, tá bom? Então, tem como sim se comunicar, mesmo que não seja por palavras, tá bom? Tem como nós nos comunicarmos por meio da linguagem não verbal, ou seja, por meio de gestos, por meio de símbolos, por meio de desenhos, tá bom? Então, isso é a linguagem não verbal. Então, agora nós vamos para o último tipo, né? Ainda tem mais um exemplozinho aqui. Linguagem não verbal, eu esqueci, tem outros exemplos aqui, gente. Vamos lá, esqueci desse slide. Então, olha só, então o que seria essa linguagem, qual é o exemplo de linguagem não verbal? Tem então aqui, mímicas é um exemplo de linguagem não verbal, desenhos, tá? Pinturas, né? Esculturas, coreografias. Vocês já viram aqueles joguinhos que você tem que fazer, tipo imagem e ação? Imagem e ação, você desenha, né? Para a pessoa tentar descobrir. Isso aí, o imagem e ação, ele utiliza de linguagem não verbal. O semáforo, né? Olha lá, o semáforo tem as três cores. As três cores e ela comunica, sim, ela transmite uma mensagem, porque todos os motoristas sabem o que tem que fazer quando eles estão diante de um semáforo. Placas de trânsito, tá? Então, tudo isso aqui são exemplos de linguagem não verbal. São incontáveis os modos de ocorrência da linguagem não verbal. Veja a seguir uma charge, gênero que se constrói valendo-se desse tipo de linguagem. Olha aqui a charge, tá vendo? Essa charge não tem nenhuma palavra. Tem só o nome aqui do cara que fez, né, o desenho, fez a ilustração. Mas é um desenho e ele consegue transmitir uma mensagem? Consegue. É uma pessoa que vive aqui, né, provavelmente em uma das favelas. Com certeza eles estão se referindo ali àquela favela, as favelas ali do Rio, né? Onde lá tem o quê? Muita presença da violência. Olha as roupas aqui, ó. As roupas estão cheias de tiros de bala, né? Então, aqui tá mostrando o quê? A realidade da favela, né? Que, ou seja, que constantemente eles têm enfrentado, têm passado por situações onde tem ali tiroteios, onde tem muita questão da violência, por conta ali dos cartéis, né, que se tem lá. As charges apresentam a denúncia social como uma de suas características mais marcantes. Então, isso aqui é uma charge, né? Tá falando aqui, é uma denúncia social, uma denúncia da realidade de quem mora ali na favela, ok? E não, ele transmitiu uma mensagem sem ter simplesmente sequer uma palavrinha dando dica disso, ok? Então, isso trata-se da linguagem não verbal. Agora sim, nós iremos, né, para o último tipo de linguagem, que é a linguagem mista. Você vai ver que a linguagem mista,
Ela nada mais é do que a adequação ali, é quando você junta, você une as duas outras linguagens que eu falei anteriormente, a linguagem não verbal com a linguagem verbal. Então, olha só, dizemos que a linguagem é mista quando há o uso simultâneo, ou seja, o uso ao mesmo tempo, tá? Tanto da linguagem verbal quanto da linguagem não verbal. Então, quando a gente utiliza essas duas linguagens ao mesmo tempo, nós estamos utilizando da linguagem mista, tá? Então, quando nós fazemos uso das duas linguagens aqui para transmitir uma mensagem, nós utilizamos a linguagem mista. Olha aqui esse bonequinho aqui, né? Esse GIF, ele tá dando, transmitindo uma mensagem. Isso, esse símbolo que ele está fazendo aqui é o símbolo de obrigado, tá? Na linguagem dos sinais, né? E aqui tem também escrito muito obrigado. Então, ou seja, eu utilizei aqui da linguagem verbal e aqui da linguagem, por meio desses gestos, eu utilizei da linguagem não verbal. Então, aqui nós temos o que a gente chama de linguagem mista, ok? Ela também pode ser chamada de linguagem híbrida. Então, linguagem mista também pode ser chamada de linguagem híbrida. Linguagem híbrida é a mesma coisa, é quando você utiliza linguagem verbal e linguagem não verbal ao mesmo tempo, tá? Conseguimos observar bem essa ocorrência quando lemos o quê? Olha só, histórias em quadrinho. Nas histórias em quadrinho a gente não vê ali os desenhos, né? Vê a expressão do rosto ali das personagens, assim como a gente vê dentro dos balões as falas, né? Então, nas histórias em quadrinho você tem perfeitamente a linguagem mista, um exemplo da linguagem mista, tá? A ideia ao utilizar esse tipo de linguagem é a de ampliar as possibilidades comunicativas, uma vez que em determinados atos comunicativos, apenas a linguagem verbal ou apenas a linguagem não verbal não se fazem suficientes, sendo dessa forma necessário unir as duas. Então, gente, quando a gente tem a linguagem mista, fica muito mais fácil da pessoa entender o que está sendo transmitido ali. Quando eu tenho a utilização da linguagem verbal e da linguagem não verbal, você consegue perceber claramente a mensagem que está sendo transmitida, tá bom? Então, a junção dessas duas linguagens deixa a comunicação bem melhor, bem mais fácil de se entender, tá bom? Vamos então aqui aos exemplos. Olha o primeiro exemplo aqui. Eu tenho uma placa de uma placa, né? Não é de trânsito, não, perdão. Uma placa. Nessa placa, então, aqui nós temos um símbolo de um cigarro, desenho, né? E esse círculo cortado que indica que é uma coisa proibida, que não pode acontecer. Então, essa parte aqui que nós estamos vendo aqui, essa parte seria a linguagem não verbal, né? Esse desenho é a parte da linguagem não verbal. E embaixo eu tenho a linguagem verbal, proibido fumar. Então, quando eu uno as duas, eu tenho um exemplo de linguagem mista, ok? O próximo exemplo que nós temos aqui é uma outra charge também, né? Olha aqui, as eternas dúvidas dos adolescentes, né? Na verdade, é um outro cartoon. Então, aqui eu tenho a presença dos desenhos. Novamente, a gente tem aqui a denúncia, né, da realidade social, né? Olha aqui, funk, enfim, do que acontece ali nas favelas. E olha aqui nós temos a presença de adolescentes que deveriam estar pensando sobre o que que eles iriam fazer quando eles fossem crescer. Mas olha só o que que eles estão portando. Eles estão portando armas. Então, eles tiveram a oportunidade de pensar em como que seria a vida deles? Não, né? Então, é mais uma vez uma denúncia aí contra a realidade das pessoas que moram na favela, né? Olha ali, você fica se perguntando o que vai ser quando crescer? Aí o outro responde: se liga, mano, não raciocine sobre hipóteses. Olha aqui, por que que ele fala hipóteses? Porque são coisas que provavelmente ele não vai poder fazer, entendeu? Porque a realidade deles é essa daqui, ó, é a violência. A realidade deles é o crime, tá bom? Então, aqui nesse caso, nós temos um cartoon muito interessante. E aqui nós temos, ó, as eternas dúvidas dos adolescentes. É uma crítica, né? Uma ironia.
E, enfim, nós temos a linguagem aqui verbal, né, por meio dessas palavras, e nós temos a linguagem não verbal por meio dos desenhos. Então, tá vendo que quando a gente une as duas, fica muito mais fácil de compreender, ok? Bem, chegamos ao fim então dessa aulinha. Eu falei que era uma aulinha bem simples, né? E tem então aqui agora as orientações. Nossa, começou um barulho terrível. Atenção para as orientações, gente. Faça suas anotações sobre a videoaula, tá bom? Eu percebi na prova que vocês tiveram um pouco de dificuldade porque vocês não tinham ali vocês não tinham as anotações, né? Então, gente, muita atenção, tá bom? Faça suas anotações sobre as videoaulas, vai assistindo e vai anotando no seu caderno, ok? Para você não se perder, nós ainda teremos outra prova, tá bom? Resolva as atividades da apostila de 21 a 25, somente essas questões. Não se esqueça de colocar a cabeçalho certinho e o título, assim como a data e o seu nome, tá bom? Tire foto das atividades respondidas e poste no aplicativo Google Classroom ou Google Sala de Aula. Aqui nós temos a bibliografia, foi onde eu pesquisei, tá? Para dar essa aulinha para vocês. Bom estudo e até a próxima aula. Beijo!